aí, pessoas, tudo bem com vocês? Samari Tano aqui pra trazer mais um vídeo de Idol Heroes para vocês. E aqui eu estou com a Shia, ou a Gazia, para alguns. O é... que, que eu vou fazer? Eu vou estar mostrando pra vocês um cheese, que é o que a gente chama para quando tem um time que é um time meme. Né? É um time que tipo combina tanto as habilidades ali entre eles, assim, sabe? Que é uma coisa tão tipo coisa de jogador, sabe? Coisa de try harder E a gente inventou de chamar assim. Eu chamo de cheese, né? Isso é um termo em inglês, tá? Mas seria isso aí. O que, que acontece, a gente vai usar uma chia, né? Ela vai estar tá aqui com esse artefato aqui. Tá, isso aqui vai fazer com que é, quando uma rodada termina, aumenta todo o dano causado pelo orar em 3%. É só o básico, né? Porque eu soltei o básico, mas ela vai estar tá com tudo isso aqui, bem atolado, né? Tudo pra ela e tal. Eu acredito que até eu vou ter que dar uma, uma bisoiada. Inclusive, a gente vai olhar aqui agora. Inclusive, ah, vou estar tá usando o dano santo ataque-ataque, tá? Uh, que é o seguinte: eu quero dar uma olhada aqui, ó. vamos lá. A gente tem 795 de dano, certo? Né? 795, 581. O que, que acontece? Quando você pega e deixa só o de ataque, e aí você coloca o One Tree Split, que é o que a gente chama, a gente vai aumentar mais 21% de ataque do herói. E aí, eu quero ver se isso aqui vai ser o suficiente para passar. E já é o suficiente, beleza? Então, vou deixar ela assim, tá? Deixar ela assim. Ela tá com o maior uh, quantidade de dano possível. Usando os sets, né? E agora, a gente vem aqui e bota tudo pro ataque. Tudo! Ou seja, né? 2, 2, 2, 1. Isso aqui também é pra aumentar, né? Aqui ataque. E isso aqui, né? Pra né, dar mais dano também. E recuperar um pouquinho de vida, mas não é muito esse o foco. Nos imprints eu vou botar crítico, dano crítico e dano santo, tá? Tá pronta. O X ele vai requerer algumas carries. E elas não precisam ter. Ah, é, o que eu botei algumas coisinhas nela, né? Mas isso aqui é só por causa da Guerra de Guilda. Mas elas não precisam estar assim, tá? Só precisa ter as carries. E agora que vai começar a magia. E antes da gente começar, não se esqueça de curtir o vídeo, né? Isso é muito importante para o YouTube também entenda que você gosta desse tipo de conteúdo. E se inscrever também é muito mais importante para não perder os vídeos diários, ainda mais de estratégia e dicas que eu estou trazendo aí todos os dias, né? Com esse novo modo aqui da guilda, trago sobre muitas coisas, né? Atualizações dos eventos, muitas vezes antecipado, né? Então, cara, você só tem a ganhar com isso. Então, bora deixar o botão do like aí azulzinho, né? Para ficar bem bonitinho. E deixar o botão do inscrever-se cinza, porque vermelho é feio. Então, vamos lá. O que, que acontece? Nós vamos usar aquele setup, mas não é por ele que funciona. O que importa mesmo são os imprints, tá? Esses imprints aqui. O meme todo aqui funciona baseado nesse selo, nesse efeito de sete aqui, né? Que seria o seguinte: quando qualquer. Quando alguém, né? Quando qualquer um herói. Quando, quando alguém morre em batalha, aumenta todos os aliados. O ataque em 10%, o dano santo em 10%, todo o dano causado em 10%. E o, crítico, e o crit hate, né? Que seria tipo é, a chance de crítico. Em 20% por 15 rounds. Ou seja, Carries revivem, Carries morrem, Carries revive, Carries morre. E eu fim, Ganhando buffs a toda hora. Isso aqui a gente precisa de quatro peças do Ozes, né? Que seriam essa, essa, esse formato aqui. E aí, os outros. Uh, as outras, os outros formatos que eu vou tentar usar vão ser os de Bully, né? Esses aqui, o do Bully's Tranquility. Não, do Bullies, né? Que é dar mais 12 de ataque. E eu vou estar tá usando mais dois de tranquilidade, que seria esse amarelinho, que dá 12 de ataque também. E dois dos azulzinhos, que o azulzinho dá também dano crítico, né? Aumenta bastante o nosso dano crítico. E aí vai funcionar assim. Por quê? Só que para isso aqui funcionar, você precisa que todo. os sete. Uh, os sete. os sete, sete estágios ali, né? Em volta do, do chefe estejam destruídos, tá? Todos eles precisam ter dez, dez jogadores destruindo ele. Destruído ele, né? Precisa que já tenha acontecido. Para poder liberar todos os buffs, né? Que a gente pode ter. E tirar uma coisa que é muito importante, que é aquele escudo do boss e aquela. E aquela, opa, e aquela aqueles tentáculos, que é o que realmente incomoda e enche o saco. A gente vai usar a Fênix mesmo. E aí a gente mostra agora como é que funciona essa briga. Olha só. Basicamente a Chia ataca, todo mundo morre, só que a Shia, ela tem esse negócio de que toda vez que ela ataca, ela, o, o ela ganha uma daquelas camadas Onde ela desvia completamente da próxima habilidade ou ataque que derem nela. Ou seja, o boss nunca vai acertar a Xia. E as caras vão ficar morrendo e morrendo e morrendo. E eu vou estar sempre dando dano. A Xia nunca vai tomar hit, nunca vai morrer. Tipo, olha isso, cara. <laughs> olha que roubado. E é basicamente isso aqui. Esse é o Xiz. Esse é o meme. e aí vai ficar nisso, fica nisso. Claro que nunca vou mudar a habilidade, né? Porque a gente tem esse defeito aí, né? Que o boss ele retira é, a energia ali, né? Mas nada que é muito caro, nada que não seja muito tipo, nossa, que horror! Tipo olha isso, coisa que tipo um time inteiro não consegue fazer, eu consegui fazer agora só com isso aqui. Mano, deixa eu tentar ver esse número aqui porque é complicado. Oito uh, já deu já deu mil, aqui já deu é, deu 137 trilhões. Isso, 137 trilhões de dano. Só a chia deu 136. Tipo, cara, olha isso, velho. Isso é maravilhoso, cara. Isso é maravilhoso. Nossa, eu, eu, eu não sei quem é esse cara. A gente tem que descobrir quem foi o cara que inventou isso aqui. <laughs> Temos que descobrir quem foi o cara que descobriu isso. Que não é possível, mano. Olha que maravilha isso. Tipo, agora no começo nem parece que vai dando dano, sabe? Tipo, tu fica até, né, nah, mas nem tá dando dano, sei que. Mas olha como começa a escalonar, velho. Com esse buff da Fênix ainda. Tipo, porque a Fênix ela dá, ela aumenta o nosso dano, né? Tipo, olha aí, só agora já dei 15 trilhões, cara. Caraca, mano. É muito forte. E aí, tipo, vai indo, cara. Se o teu time, né, se toda a tua guilda tem isso, Consegue fazer isso, né, porque eu sei que, né, precisa detonar todas as sete, uh, os sete estágios em volta, né, sei que precisa ter, tipo, cinco, uh, cinco cars, né, é, cinco carries sobrando aí, né? e ter uma xia Transcendente com Antler's Cane e tudo mais... Mas, tipo, isso que é meia-xia nem tá tão forte, né? Vocês viram, eu não tenho tantos inquilinos pra ela. E também não tenho tanto, né, artefato bom aí, né? Mas o que, tá, o que eu tenho já tá dando para fazer muita coisa. Tipo, mano, eu comecei a enfrentar esse boss, ele tava com a vida cheia. Olha quanto ele já tá. Olha isso. Olha isso, cara. Meu Deus, cara. Não, tu imagina o que, que aconteceria se a xia conseguisse usar a habilidade dela. Ela tá dando só ataque básico. Olha isso, cara. Em dois ataques eu vou derrotar esse boss. Ah, agora já acabou, né? Mas aqui eu tenho os meus ataques extras durante o dia. Que aqui é só eu coletar. Cara, olha isso, mano. Não, em dois ataques eu derrotei uma vida do boss. Só eu. imagina se meu time inteiro faz isso. Se a minha guilda inteira faz isso. Tipo, cara, eu detono esse boss. A gente, né? detona esse boss aqui, tipo, em que? Uma semana? Menos ainda. Tipo. Cara, a empresa tem que nerfar isso aqui, isso não é possível. É muito roubado, é muito roubado. Ou até nada, né? A empresa que vai cagar. Não, não, não nerfa nada da empresa. Por favor. Já, já nerfou e antes de vir a própria Oscar. Coitada é Oscar. Coitada, é Sinto pena dela. Nem veio, já foi capada. Mas olha isso, cara. Nossa. Que brincadeira de criança, cara. Meu Deus, vamos ver agora quanto que eu dou. Bosta 89. Vamos ver quanto que eu dou agora. Vou deixar rolar. E quero olhar o quanto que o dano a chia vai dar no final. <laughs> Meu Deus do céu, cara, olha isso. Não, isso aqui, tipo. Se você imagina? Se a gente conseguisse pelo menos colocar mais um herói. No time assim, por exemplo, tipo um Drake, né, Fazer com que daí o boss tenha todas as defesas dele baixadas. Ou até, quem sabe, tipo. Mano, se a Xia mesmo já conseguisse usar as habilidades dela, eu já. Já daria um. Nossa, um excelente dano aqui. Caramba. Isso mostra nada, nada mais, nada menos que, né? A Xia é o herói mais roubado que tem nesse jogo. E ainda tem gente que prefere pegar outros, outros heróis da Transcendência antes. Tá louco, gente? Por favor, né? Por favor. É chia, 100% de certeza. Vocês têm que pegar a chia, cara. Olha isso aqui. A XIA é o melhor herói que você pode usar para estar tá fazendo qualquer coisa do jogo. A XIA funciona para qualquer coisa. Ela só não faz. Ela só não consegue fazer alguns modos de jogos porque ela não pode entrar. Por exemplo, as Terras do Selo. Só ali ela não pode fazer porque ela não pode entrar. Senão, cara. Pô, olha isso. 155 bilhões. Trilhões, quer dizer. Mano. <laughs> que horror. Mas então era isso, gente. Esse foi o meme. O time memezinho aí pra vocês estarem vendo como é roubado, cara. Olha, tá aí mais uma, um motivo para você fazer a chia. Então era isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de compartilhar com seus amigos pra eles também verem esse X aqui, né? Pra eles também né? aproveitarem e matarem esse boss de uma vez. Compartilha com a sua guilda, que é muito importante. Né, Para que todo mundo possa ver, beleza? Então era isso. Até o um próximo vídeo e falou! -se.